chega. Namaum Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschati Deshatarine Prabhupada que manifesta perfeitamente todas as boas qualidades e manifesta também a ausência de das qualidades destrutivas. Então, começando com o texto 2 do Sri Upadeshamrita, que Rupa Goswami diz: Atyahara prayasascha prajalpo niyamagraha janasangascha lolyamcha shadbir bhaktir vinashati. Rupa Goswami diz literalmente que pelo seis, shad em sânscrito é seis, e Rupa Goswami diz shadbir, pelo seis, devido ao seis, bhaktir, bhakti, consciência de Krishna, devoção, vinashati, se perde, é perdido. Bhakti é perdido ou destruído pelos seis. E os seis são os itens mencionados nas primeiras três linhas do verso. Então, o primeiro é atyahara, ati. Ati em sânscrito significa além ou demais. E ahara é consumo, consumo. Frequentemente, a palavra ahara, consumo, é usada no sentido de comer. Mas também pode ser qualquer tipo de consumo ou de colecionar coisas materiais. Prabhupada diz overeating, comer demais ou colecionar demais. Porque estamos tentando nos desapegar do mundo material. Estamos tentando compreender que, como se fala com frequência no movimento Hare Krishna, estamos tentando compreender que nós não somos o corpo material. Esse fato que se repete muito é um fato simples, que se ouve sempre, se prega sempre, mas um fato bem significativo. Existem pessoas que dizem que não tem mais tempo para coisas tão básicas e simples e coisas assim de devoto novo, que eles querem falar de pensar nas coisas mais avançadas do amor de Radha e Krishna e tal. Sem dúvida, estamos muito interessados no amor entre Radha e Krishna. E sem dúvida, a consciência de Krishna culmina, alcança sua perfeição na compreensão desse amor entre Radha e Krishna. Porém, o obstáculo principal, o obstáculo principal em compreender seriamente o amor entre Radha e Krishna não é uma falta de ler certos capítulos de tal livro. O problema principal é que nós não nos identificamos com nosso corpo material. E podemos observar, infelizmente, pessoas que dizem que só querem saber de Madhuri Rasa, o amor conjugal de Radha e Krishna, que ainda manifestam certos sintomas de identificação com o corpo, como ambição, orgulho e tal. É por isso que, se você, por exemplo, um belo dia, se você, digamos, acordasse, despertasse um belo dia, e de repente você pudesse ver perfeitamente que você é uma alma eterna e você não, digamos, se você não tivesse mais nenhuma identificação com o corpo, se um belo dia, se você de repente fosse completamente livre de vaidade, orgulho, de qualquer conceito de pertencer ao mundo material,
seria realmente um belo dia. Essa realização de não ser o corpo é uma realização dramaticíssima, poderosíssima. E entendendo isso, podemos proceder tranquilamente, com muita felicidade, a compreensão de Radha e Krishna. Por isso, comer demais, quer dizer, se envolver desnecessariamente, se envolver no mundo material e excessivamente querer possuir coisas materiais ou além do necessário, querer desfrutar do corpo através de vários tipos de consumo, é obviamente contraproducente. Obviamente é contraproducente. É como o Prabhupada disse, é como acender um fogo e ao mesmo tempo jogar água no foguinho. E por isso, a primeira coisa, o primeiro ponto que Rupa Goswami menciona, ou a primeira atividade, digamos, destrutiva, é a tyahara, comer demais ou consumir demais, colecionar demais. E prayasa, uma qualidade obviamente relacionada com a primeira, de fazer muito esforço para coisas materiais. A consciência de Krishna significa trabalhar seriamente, se esforçar seriamente, mas sempre dependendo de Krishna. Como Krishna fala para Arjuna, no capítulo 8 de Bhagavad Gita, Mam Anusmara, sempre lembre de mim, Yudhya, e também lute. Assim que nos esforçamos, mas sempre lembrando que em última instância tudo depende de Krishna. E por isso essa febre, essa consciência desesperada e de muita paixão é sintoma de esquecer Krishna. É sintoma de esquecer Krishna. Um devoto trabalha seriamente, como o Prabhupada sempre enfatizava, um devoto deseja ficar sempre ocupado em um serviço, porque como o Prabhupada sempre dizia, ou citava esse ditado, que a mente desocupada é oficina do diabo. Assim que taller del diablo em espanhol, la mente desocupada. Assim que quando uma pessoa se esforça demais, resulta impossível praticar os princípios espirituais no sentido de cantar o santo nome de Krishna. Se realmente estou trabalhando para Krishna, então suponho que eu teria certo interesse em cantar o nome de Krishna e não vir de Krishna, porque senão, como posso lembrar para quem estou trabalhando? E a terceira qualidade destrutiva, atividade destrutiva, é prajalpo. Falar coisas triviais, falar coisas que você não precisa falar. O ato de falar tem muita influência na consciência, porque quando você fala, você também ouve o que fala. Eu acho que tem pessoas que falam tanto que nem tem tempo para ouvir o que eles mesmos falam, mas geralmente, na maioria dos casos, quando você fala, você também ouve o que falou, e você está ocupando-se dois sentidos do corpo nessa matéria, nesse tópico. Você está realmente fixando a consciência naquilo e também influenciando outras pessoas, surtindo ou manifestando uma vibração, uma fala que influencia outras pessoas.
E também perdi tempo. Tempo que eu poderia ter utilizado para progredir. Se eu falo, por exemplo, por 10 minutos, 15 minutos, uma hora de coisas muito mundanas, desnecessárias, nesse mesmo período de 10 minutos, era possível realmente avançar espiritualmente. Eu podia ter avançado espiritualmente e criado para mim mesmo uma vida mais feliz, mais tranquila, mais significativa, mais pura e mais próxima à minha vida eterna. Assim que não devemos desperdiçar tempo assim. A quarta atividade em Niyamagraha, aquela famosa combinação de palavras, Niyama, a segunda etapa de yoga, Niyama, de restringir, de regular o corpo e a mente, e significa assim, as regras, os princípios regulativos, ou a disciplina que você segue. A disciplina que você segue para progredir na vida espiritual. E graha, em inglês grasp, graha. Graha significa tomar, pegar, agarrar. E niyama agraha é não tomar, não aceitar a disciplina espiritual, os princípios regulativos. E a, em sânscrito, é uma, como se diz, termogramático, intensificador. Então, agraha significa pegar, aceitar demais, como se fosse um objetivo em si mesmo. Quer dizer, pensar que seguindo os princípios, já sou um devoto avançado, mesmo que não tenha muito amor por Krishna. Uma pessoa pode, por exemplo, ver, uma pessoa pode enxergar os princípios como um tipo de esporte, assim, uma disciplina, como qualquer esporte, futebol, ou qualquer esporte que tem certas regras, tem certos princípios, e você dominando aquele processo, você se torna um herói. Então, a pessoa pode ter essa motivação de se tornar um herói de sadhana e seguir os princípios sem realmente amar Krishna. Inclusive, a meta, o propósito de Bhakti Yoga é de cultivar humildade e se render a Krishna, mas uma pessoa praticando sadhana pode se tornar cada vez mais orgulhosa e assim está indo atrás, em vez de progredir, está regressando para trás. E a quinta atividade é Janasangha, a associação com pessoas mundanas. Inevitavelmente, nós somos bem afetados, bem influenciados pela nossa associação. Então, escolhendo uma certa companhia, uma certa associação, estamos reinventando nossa própria vida. E assim, escolher associação mundana é escolher vida mundana. Que Prabhupada traduz almejar algo material ou cobiça. Lolyam significa que uma pessoa fica realmente sonhando de algo material e quase como obsessionado e se envolve emocionalmente na... Ai, preciso ter isso, não serei feliz sem aquilo, uma coisa material. Você entende que temos desejos materiais, inclusive no primeiro verso de Upadeshamrita, a Rupa Goswami diz que Etan Vegan Jovishahita Dira, aquele que pode, um devoto que pode tolerar os impulsos do corpo e da mente, é qualificado para ensinar o mundo inteiro. Rupa Goswami não diz um devoto que não tem impulsos, mas um devoto que pode tolerá-los.
Vishahita, a palavra Vishahita quer dizer quem pode tolerar. Assim que entende-se que nós que estamos já por tanto tempo no mundo material e o corpo e a mente mundanos já tem seu próprio embalo. E assim com um carro que você de repente toma consciência de que está indo no caminho errado e você está querendo frear e voltar, mas se o carro está indo muito rápido, você não pode parar o carro imediatamente. É assim mesmo. Nosso sentido, nossa mente já tem seus próprios más costumes e impulsos e desejos, assim que temos que aceitar o processo de freá-los e purificá-los, mas se estamos cultivando, se estamos, como dizer, dando permissão à nossa mente, assim, nos entregando a obsessões ou sonhos materiais, sonhos que não têm nenhuma base filosófica, por exemplo, a ideia de que, se eu puder possuir aquela pessoa, que já é um pouco absurdo, né? Possuir outro homem. Mas se eu puder, assim, possuir essa pessoa, conseguir não sei qual posição, eu serei feliz. Mas, filosoficamente, sabemos que não é bem assim. Então, se entregar emocionalmente a um sonho sem base filosófica é mais ou menos o significado de Lolian, que também destrói nossa consciência de Krishna. Acabamos de falar sobre as más notícias, mas também tem boas notícias. Tem seis boas notícias.